Fala galera, beleza? Galera, a dificuldade de todo mundo que compra uma parafusadeira, né? Você comprou uma parafusadeira e tem um jogo de chave de soquete. Ah, eu tenho dificuldade porque eu tenho que comprar adaptador não serve, então eu quero apresentar para vocês, ó, esse adaptador da Nol. Olha lá, ele tem 1/4, 3/8 e de meia. Tá vendo aqui, ó? Ele é próprio para parafusadeira. Você usa em parafusadeira, chave de impacto. Então olha aqui, ó. Eu vou tirar aqui, ali seria é de meia, né? O jogo de chave. Deixa eu tirar aqui. Olha aqui como é que ele é, ó. Ele tem uma esfera onde a peça entra e ele se encaixa. Cara, muito simples, muito prático. Eu vou deixar o link dessa peça na descrição, tá? E olha aqui, ó. Eu vou pegar aqui uma chave 19. Olha só, ó, a adaptação, ó. E aqui tem uns encaixes perfeitos, ó. É próprio, cara. Aí você pega a parafusadeira, você fica comprando a parafusadeira, você, ah, eu esqueci de comprar os acessórios. Então, se liga nesses adaptadores, olha ali, ó. Você pode estar utilizando outra chave também, pega aí outro, uma 17. E ó, eu tô usando no caso uma de vela, que é longa. Olha aqui, ó, a demonstração aqui, ó. Olha lá, ó. Aí você coloca na parafusadeira, ó, uns toquinhos, tá vendo? Show de bola, olha como é que fica. É muito simples e prático. Aí você quer, ah, mano, mas o meu jogo é de 1/4, aqueles pequenininhos. Beleza, não tem nada não. Você pega aqui, ó, tem todos os tamanhos, ó, 1/4, 3/8 e o de meia. Muito simples, tá vendo? Esse joguinho é muito barato pela funcionalidade dele. Sabe por quê? Porque você fica com um jogo de ferramenta seu que você não precisa mudar. Você comprou só a parafusadeira, você tá feliz por ela. Aí você compra só o adaptador da Nol. Que beleza. Beleza? Eu vou deixar o link na descrição. E deixa seu joinha, deixa seu like. Inscreve no canal, porque tem muito vídeo por aí, viu?